Humira Hanna Haddad. Criador, Rafael Terra. Proprietários, Grupo Minutos, Araenha. Avô materno, signo Tom Flair. Criação, Corona Fulmi e Odalisca Flair Vene. Raia de número 2, 53 quilos. Castanho, macho. Aí vem, Boa Vista Roraí. Contado por Ben Santos. Treinado por Claudio. Proprietário Luciano. Avô materno, Brasil Breve. Filiação Luziana Seneto e Valentina Love. Raião Cadu Seneto. Aí está ela, o campeão do Grande Prêmio do Estado de Roraima, de Nadia Seneto. Tudo no Aguessão do Versanto. Aqui vem ele. Ele que me desbancou a segundo lugar. Montado por Taca Santo. Aí vai Corona Fundante. Pode deixar aqui, pode deixar. Aí vem ele. Ele representa Amaral. Ele é prata da casa. Aí vem Cadu Seneto. Vai deixar. Olha, agora presta atenção aí, ó. Thank you.